fez o vídeo dele. Eu já quase fui andar de carro. Vai ser muito bom. Tá aqui, tu já joga ela pra cá e mãos muito. Já cai aqui. Vai. Lá é foda também. Aqui. Lá é foda frenar aí. É, tem que frear lá pra ela. Não, não, não. Ela faz de direita, ela faz aqui, né? Faz um Szinho aqui, começa. Também faz só um nível que sai. Sai lá, ela faz um cupelão. Uma e duas. Três. Aí depois uma decisão de alta e esse cara não, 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 não acredita na moto dele. Vai lá, cara. Aí é que o cara tem que acertar o ponto de frente lá e deixar pra trás. Vocês entendem agora? Tem quatro, a gente tá indo no sábado, tem um treino igual, né? Vamos! Eu? Ah, aí botei e fiz isso, botei no fogo. E tu consegue é melhor coisa pra voltar. O que foi essa bola que eu não vi?
vai ser, acho que só no sábado. Mas eu acho que de repente. Ah, eu vou fazer isso. Eu acho que no sábado e as final do domingo. Isso. Vai ser isso, vai ser sábado de um dia inteiro. Mas aí, e aí, as final do domingo. Provavelmente, se for igual o Porto Alegre, vai ter as quartas do jogo. Depois, a semi ou quarta. Não, joga até as oitavas. É. Thank you.
Dois, um. Um, dois. Eu te digo que o time que não cai, você não pega o Bahia. Então vai ajeitar o Bahia só vai ser. Gente, muito obrigado. Thank you.
mais. E guarde. Thank you.
Thank you.
passei dela, e aí tentei soltar o toquinho e tentei. Consiga dar tão forte, mas vai ter mais desafios. Sim, desafio já é.
Vai, tá bom lá. Quanto tá?